O Grupo Elizabeth é um grupo que já está há 28 anos no mercado, que já tem hoje no seu quadro de funcionários mais de 1.500 colaboradores, que está trazendo agora para incorporar ao grupo uma fábrica de cimento que deverá ser inaugurada em 2014. Hoje a nossa produção mensal é de mais de 3 milhões de metros de produtos de revestimento cerâmico, sendo desde pisos, azulejos, porcelanato polido, porcelanato esmaltado. O Grupo Elizabeth é o único grupo do Brasil que não importa um metro quadrado de porcelanato de um outro país. E isso é que nos dá a certeza de continuar investindo com inovação tecnológica, investindo nos nossos colaboradores, nos nossos funcionários, para que possamos sempre apresentar, como estamos fazendo nessa edição da Revestir, todas essas inovações. 95% da nossa produção hoje é consumida, é vendida no mercado interno. Estamos agora iniciando um processo mais forte, um trabalho mais forte na exportação aqui na América Latina, também na América do Norte. Então esses são os objetivos maiores da nossa área de exportação para os próximos meses, para ao longo desse ano de 2013. Os lançamentos que estamos trazendo para o mercado é, mais uma vez, inovando nos grandes formatos. Estamos trazendo hoje a produção do porcelanato 1 metro por 1 metro, tanto esmaltado quanto polido, como também estamos trazendo os produtos na impressão digital, que hoje é aquilo que há de mais moderno, aquilo de mais inovador em termos de conceito, de características e de qualidade dos produtos cerâmicos.